Mãe, o menino estou trazendo menino para Gar calma, e fica pro pé para se tropa. Estamos sem corpo em casa. Oh, nós, que passa esse mãe? Eu estou sentindo o menino e trouxe até quase mais. É quase transformado. Mas putinha, assim, assim a Tá pizza. liso. Tá lindo, cai cachorro. Assim a pizza, sendo Brasil. E gosto E até din quase. sim. É lindo, botaio. Assim no nego, está na fila. Calma na casa. Como sujeito. Teta, lá, pulado. Tá, aqui se mora logo por neste prato, pizza tatá. Cima tatá, prato tatá. E o rolê, colher, pano e puleto. E tudo em braço, tem no teto, tem no teto, tem no teto.